Fala, galera, tudo bom com vocês? Bom, hoje é quarta-feira, eu já estou aqui pronto para ir para o trabalho, já tomei café e vou descer agora para o trabalho. Vanessa está ali, aí eu vou agora para o trabalho e Vanessa vai ficar, que ela ainda vai pegar o óculos dela, também vai organizar algumas coisas aí. Então, fica com a gente aí que o vlog de hoje está bem bacana. Gente, eu já tô pronta aqui para sair. Hoje vocês vão me ver muito rodando aqui de máscara, porque eu já tenho umas coisas para resolver no centro, algumas contas para pagar. Agora, nesse momento, eu vou na ótica pegar meu óculos. Eu fiz exame de vista semana passada. Aí a menina disse que hoje tá disponível para mim pegar, né? Então eu vou agora, que agora é cedinho, antes que eu comece o trabalho. Eu tô reunião 9 horas. Então, vou logo para garantir que eu não me atrase também na minha reunião. Então, vamos lá comigo. Vamos ver se eu consigo filmar para vocês também. E aí, eu vou mostrando para vocês também ao longo do dia o que eu for conseguindo filmar no centro, essas coisas. E lembrando, gente, também, Breno aparece pouco aqui também, porque assim, como ele passa o dia na loja, no espaço lá onde ele trabalha, no comércio. As pessoas, ele não tem como pegar muito em celular para gravar, né? Então ele passa o dia preso lá e a gente consegue filmar antes dele ir pro trabalho, quando ele chega pro almoço, quando ele chega à tarde. Então é nesses trechos que eu consigo filmar com ele. Aí eu aproveito também, como eu tô em home office, eu saio para fazer as atividades, as coisas, aí eu aproveito e filmo também para vocês algumas coisinhas, tá bom? Então é isso. Então vamos. Gente, eu já cheguei de lá, só que aí não consegui filmar pra vocês lá, foi muito rápido, só fui pegar mesmo, já tô em casa. Mas esse foi o modelinho que eu escolhi, bem simples, mas eu achei bem fofinho. Gente, já cheguei, troquei de roupa e agora eu vou botar essa roupinha aqui em batom, porque agora eu vou participar da reunião. Aí depois eu já também até já encaminhei um pouco do almoço ali, bem rapidinho, porque quando eu sair aqui da reunião, o Breno já vai ter chegado, porque termina meio dia e pouco. Aí eu termino o almoço bem rápido pra gente almoçar, pra voltar novamente para o centro para resolver outras coisas. Vocês vão acompanhando. Hoje é rojão. Alguns momentos depois. Gente, saí da reunião. Fiz aqui bem rápido, terminei o almoço. Já fiz uma panqueca pra gente. Coloquei queijo que o Breno gosta aqui com ketchup maionese. E agora a gente vai almoçar, que já tá quase na hora dele voltar. Bom, pessoal, agora já estou pronto aqui Tá para tudo voltar equipado. para voltar para o trabalho. Vanessa vai descer lá no centro para Pagar umas contas. pagar algumas contas. E é isso, vamos começar a luta novamente. Vamos lá. Gente, agora eu vou aqui na lotérica pagar umas coisas. Precisar de estar bom. Consegui pagar lá na lotérica, gente. Agora eu vou aproveitar e vou lá na caixa pegar um saldo, algumas coisas que eu preciso, caixão de trabalho. E aí vou na gráfica resolver outras coisas também. Vamos lá. Gente, aproveitei para entrar aqui na lojinha que vende produtos de maquiagem. Eu vou pegar esses algodões aqui que o Breno estão precisando do rosto. Vou pegar dois. Já resolvi as coisas lá embaixo, agora eu vou aqui pagar minha internet. Aproveitar, já é 1h30, tá abrindo agora, eu vou aqui logo. Obrigada. Gente, é que eu não vou conseguir filmar pra vocês que eu tô na rua, mas acreditem se quiser, o termômetro tá marcando 52 graus. Eu tô quase passando mal, queria ver se eu conseguia mostrar pra vocês, mas tem muito carro. Eu agora vou aqui nessa loja de motos para ver se acho uns capacetes para moto. Gente, já deu certo aqui. Agora eu vou ver se eu chamo aquele senhor ali, mototáxi, para poder eu ir para casa, que tá muito quente. Gente, cheguei em casa. Olha a minha situação. Eu tô toda suada, vou ter que tomar não, um banho eu vou tomar, mas eu vou ter que lavar o cabelo de novo para ir pro trabalho hoje à noite. Mas enfim, consegui chegar antes das 2 horas, que eu vou começar a trabalhar agora de 2.
Aí resolvi. Gente, sobre o termômetro, eu acho que não tava 50 graus. Eu acho que devia ser sensação térmica. Mais uns 40 e pouco, tá? Porque tá muito quente aqui. Eu acho que ali devia ser sensação térmica, porque não tem condição de estar 52, não. Mas tá muito quente. Misericórdia. Vou mostrar pra vocês aqui o que é que eu peguei bem rapidinho. Fui só pagar umas contas lá no centro mesmo. Pegar umas coisas que eu e o Breno tava precisando. Ó, peguei duas embalagens dessa de pra pôr álcool, que a nossa já acabou. Ou que danificou, né? Gente, não sei na cidade de vocês, mas tudo que é relacionado aqui a proteção do vírus tá muito caro. Uma embalagem dessa aqui era dois e pouco, agora é R$5. Aí eu peguei duas, que é uma pra mim e uma pra Breno, né? Aí peguei essas duas unidades de algodão. Lá naquela loja que eu mostrei pra vocês bem rapidinho, tá na promoção de 50% de desconto. Então, de R$10, ficou por R$5 cada um. É bom porque sai o preço de um. E aí, já aproveitei também e já peguei o álcool. Porque lá nas farmácias tá 10 e pouco, 12, 1 litro. Lá a gente consegue por R$7. Lá nessa lojinha também, fica com 50% de desconto. E consegui achar o capacete, mas nos meus planos eu iria conseguir comprar os dois. Mas, gente, como o capacete tá caro, fiquei surpresa. Foi 100 e pouco esse aqui. Aí, deixar pro outro mês pra ver se eu consigo comprar o outro, né? Porque eu e o Breno estão precisando de capacete. Esse aqui é bom porque eles têm a viseira e tem proteção embaixo, então é mais seguro. Bom, então foi isso que eu comprei. Eu agora vou... Só coisa necessária, porque assim, a gente não pode ficar sem álcool de forma alguma, porque... O Breno vai todos os dias, fica exposto. E agora os casos aqui estão aumentando muito. Eu também, hoje à noite, vou para a faculdade. Preciso levar álcool para limpar minhas coisas, higienizar e tudo. É, então, por isso que eu comprei. E o capacete a gente precisava muito. Só tem aquele que vocês veem, Breno, com ele, que é muito engraçado, aquele capacete dele. Mas como é dentro da cidade, é mais tranquilo. Agora, se for pegar BR, a gente precisa de um mais equipado, né? Por isso que eu peguei esse. Mas, enfim... Vou agora trabalhar, 2 horas da tarde, no fim da tarde eu retorno pra falar com vocês. Mais tarde. Pessoal, acabei de chegar em casa, fui deixar a Vanessa lá no trabalho. Agora eu vou aproveitar pra estudar, né, botar algum assunto em dia aqui do curso que eu tô fazendo. Eu perdi um pouco essa semana devido a semana ter sido um pouco corrida, né? Acabei perdendo um pouco do material, do assunto que tava acontecendo. Eu pretendo colocar em dia, ontem eu já dei uma adiantada, aí hoje eu vou aproveitar um pouquinho enquanto a Vanessa tá lá pra ver se eu termino a matéria. É isso aí, acompanha um pouquinho comigo enquanto a Vanessa não chega. Enquanto o Breno estuda aí... Tô aqui no meu trabalho, já atendi alguns alunos e agora eu vou fazer algumas orientações no computador. Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Bom, pessoal, acabei de finalizar ali a aula. Agora eu vou pra outra missão, que é lavar aqui um pouquinho dos pratos hoje. Em um passo de mágica vocês vão ver ela assim, e agora vocês vão ver ela assim. Pia finalizada. Ali buscar a Vanessa. Eu vou lá pegar ela. Já são 9:30 da noite. Daqui a pouco ela aparece aí pra vocês. Pepinho, você já tá fazendo o que aí na porta? Vai sair não, viu? Chegamos, tomamos um banho de chuva, Breno ainda tá aqui, esse capacete dele, todo ensopado, toda quarta-feira tem que chover. A câmera é bem melhor do que o meu. A imagem ficava em outra, é porque começou a... Toda molhada, agora vamos atrás de janta, porque eu tô passada de fome. Uma eternidade depois... Bom, pessoal, eu tava acabando de editar aqui o vídeo e percebi que não finalizei o vlog, né? Nem eu, nem Vanessa. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, curta, comente e compartilha. Deixa seu like aí pra gente, pra motivar a gente a fazer mais vídeos. Tem mais vídeos aí anteriores, se acaso você quiser continuar assistindo com a gente, acompanhar a gente. Só clicar aqui embaixo que tem mais vídeos, tá bom? Muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.
Tchau.